chega ao mercado a linha 2018 do Corolla, o carro de maior sucesso da Toyota no Brasil e no mundo. Com design renovado e ainda mais moderno, o sedã médio mais vendido do Brasil chega com muitas novidades, mantendo sua qualidade construtiva única, powertrain robusto, além do alto padrão Toyota de qualidade, durabilidade e confiabilidade. Além disso, o Corolla 2018 passa a contar com controle de estabilidade, tração, assistente de subida e 7 airbags para toda a linha, tornando o modelo ainda melhor em termos de conforto, conveniência e segurança. Outra grande novidade do Corolla 2018 que vai surpreender seus admiradores e atrair novos clientes é a introdução da versão XRS. Ela se destaca por itens como aerofólio traseiro, saias, ponteira de escapamento cromada e interior na cor preta. O desenho do novo Corolla passou por mudanças que lhe garantiram uma presença ainda mais marcante. Na dianteira, um novo conjunto de faróis e grades mais afilados se integram de forma ainda mais consistente, realçando o conceito de design King Look da Toyota. Na traseira, agora as lanternas são de LED em toda a linha e contam com uma nova disposição das luzes e a barra cromada central está mais fina. Em uma vista lateral, é possível notar uma linha de cintura mais elevada e uniforme, trazendo mais elegância ao sedã. Outra novidade são as rodas de liga leve de 17 polegadas a partir da versão XEI e a antena no estilo barbatana de tubarão. O interior do Corolla 2018 ganha atratividade por unir conforto, sofisticação e funcionalidade. O painel dianteiro, com seu perfil horizontal, amplia a sensação de espaço. No painel de instrumentos, as novidades se concentram no novo grafismo e na tela de TFT de 4,2 polegadas, que agora passa a ser colorida. Já o sistema multimídia Toyota Play, disponível nos modelos XEI, XRS e Altis, passa a ter a tela de LCD de 7 polegadas, sensível ao toque. O Corolla 2018 segue oferecendo um pacote completo de equipamentos, recheado de itens de conforto e conveniência. Desde a versão GLI, vem equipado com direção eletroassistida progressiva, ar-condicionado com controle manual, computador de bordo, coluna de direção regulável, odômetro e relógio digital, entre outros. A partir da versão XEI, o modelo conta com ar-condicionado digital, Smart Entry, Push Start, Cruise Control, faróis de neblina dianteiros, câmera de ré, além do sistema multimídia Toyota Play, que conta com o DVD Player, sistema de navegação GPS, TV digital, Bluetooth e muito mais. O Corolla Altis ainda conta com ar-condicionado Dual Zone, sensor de chuva, banco do motorista com regulagem elétrica de 8 posições e espelhos retrovisores externos eletrorretráteis automáticos. Entre as características mais apreciadas do Corolla, despontam sua qualidade construtiva e a excelente dirigibilidade, atributos aprimorados na linha 2018. Com a adoção das rodas de aro 17, o Corolla ganhou maior estabilidade. Porém, os engenheiros da Toyota trabalharam ainda em uma nova calibração dos amortecedores dianteiros e traseiros e elevaram a suspensão em 5 mm para que o balanço entre conforto e estabilidade fosse mantido. Houve ainda um aprimoramento da acústica do carro, aumentando o conforto dos passageiros. O Corolla 2018 segue com os tipos de motorização atuais, o 1.8 e o 2.0, ambos flex fuel, a etanol e a gasolina. As transmissões também já são conhecidas, câmbio manual de 6 velocidades para a versão de entrada GLI e a consagrada automática multi-drive, disponível para os demais modelos. O quesito segurança também recebeu grande atenção por parte dos engenheiros da Toyota. A partir de agora, todas as versões do Corolla passam a contar com controle eletrônico de estabilidade, controle eletrônico de tração e assistente de subida.
Além disso, os dois airbags do tipo cortina, antes disponíveis apenas para o Altis, agora se tornam item de série para toda a linha. O Corolla 2018 oferece muito mais em termos de equipamentos de segurança. Entre eles, luz de frenagem emergencial automática, acendimento automático dos faróis e sensor de chuva, conforme o modelo. O Corolla 2018 promete ser mais um capítulo de sucesso nessa história que completa 50 anos. Neste tempo, foram mais de 44 milhões de unidades comercializadas em todo o mundo, marca que o coloca como o veículo mais vendido de todos os tempos.